Cinco perfumes que são mestres da sedução. Essas fragrâncias são incríveis para noite, encontros, momentos a dois. Cara, perfumes espetaculares. Tá curioso para saber quais são? Fique até o final deste vídeo. E sem mais delongas, roda a vinheta aí, papai. Se você ama andar cheiroso e quer todos os dias conhecer novas dicas sobre perfumes importados e nacionais, comece curtindo esse vídeo, compartilhe nas suas redes sociais, se inscreva no meu canal e ative o sininho de notificações, me segue também no Facebook, no Instagram e participe do nosso grupo exclusivo do canal, hein? Grupo do aplicativo Telegram. Vamos lá, galera, sem mais delongas, essa lista tá impecável, só perfumes nível elite mesmo, tá? Quero começar com essa novidade maravilhosa que chegou em minhas mãos faz pouco tempo, que é o Versace Eros, na versão Parfum. Cara, eu tô simplesmente apaixonado por esse perfume. Vocês sabem que eu nunca fui tão fã assim da linha Versace Eros. Pode ver que eu não mostro muito aqui no canal. O Versace Eros Toilette é bom, mas é ok, é um perfume que pra mim não passa de ok. O Eau de Parfum já é melhor. Esse daqui é o que eu queria. Diminuiu aquela abertura muito sintética que tinha de topo com aquelas notas cítricas que eu não curtia muito. Aquele hortelã muito picante, muito pungente também com o limão siciliano que eu não curtia muito. Secou isso pra caramba e veio aqui a baunilha cremosa no topo, ele ficou espetacular, espetacular. Uma abertura cítrica, um toque frutado delicioso no começo, com hortelã incrível, muito bem equilibrado e uma baunilha espetacular, galera. Ficou sensacional, Versace Eros na versão Parfum, muito elogiado, fácil de agradar, um perfume incrível para encontros, momentos a dois, muito bom para você usar num primeiro encontro também, ok? Seguindo aqui, temos o que? Gentleman Reserve Privé. Que perfume genial, cara. Que perfume espetacular esse daqui. É uma novidade da Givenchy, para mim, um dos melhores perfumes que chegaram neste ano de 2022, tá? Tem aqui aquele DNA da linha Gentleman, que parece muito a linha Dior Homme, convenhamos, né? A Givenchy aqui deu uma clonada na linha Dior Homme. Tudo bem que é da mesma empresa, é tudo do grupo LVMH. Mas beleza, a gente tem aqui, o que, que é legal? É um perfume que vai na vibe do Dior Homme, tem aquela íris maravilhosa, eu tô até usando ele aqui, ó. Uau, o cheiro é maravilhoso. Tem essa íris maravilhosa, muito encorpada, mas ele tem também aqui uma nota de baunilha muito intensa e traz também uma nota de castanha, que parece um avelã, sabe? Ficou maravilhoso, gente, extremamente sedutor, um perfume muito bom para noite, para encontros românticos, tá? Momentos assim. E essa linha Gentleman é uma linha mais classuda, mais elegante, que tem um pouco mais de formalidade. A linha Eros é uma linha mais baladeira, mais sexy, mais assim, numa pegada mais balada. Aqui seria um jantar, algo nesse sentido, tá? Os dois são incríveis. Continuando aqui, um lançamento que chegou para mim hoje, Azarrou The Most Wanted na versão Parfum. Espetacular, espetacular, um perfumaço extremamente sedutor, tá? No começo eu pensei que ele era um pouco inferior à versão Eau de Parfum, esse daqui é o Parfum. Agora na secagem, depois de um tempo aqui, ó, ele já tá superando muito o Eau de Parfum. A cada hora que passa ele tá melhor. Eu fiz a live hoje, tem umas 3, 4 horas. Ele tá espetacular, extremamente sexy. Eu mostrei aqui em casa já para duas pessoas. As duas pessoas piraram no perfume, tá? Isso aqui é perfeito para noite, para encontros românticos, momentos a dois, muito sedutor mesmo. É uma pegadinha envolvente, levemente adocicado. Top demais, tá? Tem gengibre aqui, muito evidente, e um absoluto de baunilha extraordinário. A versão Eau de Parfum tem caramelo, aqui a gente tem um absoluto de baunilha top demais. Quero lembrar uma coisa aqui, esses dois, tá? O Gentleman Reserve Privé e esse Azarrou são perfumes para você comprar na loja The King of Tester. Uma loja top que trabalha com perfumes incríveis, com preços muito bons também.
originais, todos originais, tá? Com preço top. Vou deixar o link para vocês na descrição do vídeo. E o Versace Eros Parfum na M Perfumes, tá? Ele tá lá no site com o melhor preço do Brasil também e frete grátis a partir de R$200, né? No site da M. Sensacional, vale a pena você conferir. Seguindo aqui, temos um perfume que é muito sedutor também, incrível para você usar para noite, baladas, tudo mais, que é o Scandal, da marca Jean Paul Gaultier. Essa fragrância tem uma nota de caramelo muito evidente, com uma base de couro e também madeiras. Incrível, sedutor, um caramelo que arranca suspiros, tá? Cheiro maravilhoso. Uau, vou borrifar não sei mais aonde. Aqui no pulso. Pra matar a saudade, faz tempo que eu não uso Scandal. Ah! Uau! Galera, que caramelo delicioso, muito cremoso, ao leite, lactônico. Fantástico, é um gourmand, né? Um perfume mais doce, mas muito elogiado, muito bom pra noite, baladas e por aí vai. Pra fechar, dei uma apelada aqui no fechamento, tá? Vamos de Cedra ou Cedra Boisé. Espetacular. Essa é a palavra. Espetacular. Esse perfume traz uma abertura cítrica com um toque de bergamota e limão delicioso. Um abacaxi espetacular. Lembra muito a fragrância Aventus da Casa Creed com um diferencial e é por isso que ele entra nesse vídeo. O Aventus, ele é mais formal, porque ele tem musgo de carvalho, um toque amadeirado mais evidente. A gente tem aqui o toque amadeirado, sim. No entanto, temos uma nota de couro na secagem, que é o diferencial desse perfume. Um couro absoluto, que traz virilidade e sensualidade. Eu digo para vocês que atualmente eu acho que eu tô gostando mais do Cedra Boisé do que do Aventus. Não sei não, mas tô gostando mais desse. Gente, só perfumaços aqui de alto nível para vocês realmente conhecerem fragrâncias incríveis, tá? Espero que você tenha curtido esse vídeo. Vou deixar os parceiros aqui na descrição do vídeo, tá? E você pode comprar os decantes também para conhecer, fracionados assim, ó, de 2, de 5, de 8 ml no site The King of Decants. Dá uma olhadinha como é o decante, ó. Vem nessa caixinha, tá vendo? Que é bem legal, ó. Aqui dentro tem, ó, fracionado, tá vendo? Ó, muito interessante. King of Decants e King of Tester, tá bom? Espero que você tenha curtido essa dica. Se você gostou, deixa muito like, compartilha, se inscreve. A gente tá com 230 mil inscritos, hein? Falta pouco pra bater 250. Conto com a sua ajuda. Se inscreve e compartilha o canal. Beijo e até a próxima.